E aí pessoal, beleza? Bem-vindos mais uma vez ao Drift Race BR. Hoje eu tô aqui novamente no Assetto Corsa. Tô, ó. Ah, sente a explosão aí. Toyota Teaser. Esse aqui tá com motor 2JZ. Sonzão, mas ele é um carro que não tá tão potente assim. Tá, ele tá. Ele tá com 390 cavalos, porém ele tem 1.400 kg, então ele é um carro bem pesadão. E hoje eu tô fazendo o quê? Eu quis trazer esse vídeo aqui para passar um pouco da minha experiência aqui em Ebiso. Eu tô acostumado a andar, já acostumei bastante a andar aqui, já consegui fazer umas passagens mais perto. E tem a galera que me pergunta, pô, mas é difícil pra caramba essa pista, como que faz e tal. Então o que eu vou fazer? Eu vou dar umas voltas aqui, vou dar uns pulos aqui, passar um pouco aqui dos meus movimentos, vou ligar o volante. Não é pra ensinar ninguém não. Quem já sabe fazer isso aqui, mas eu tenho certeza que pode ajudar alguém que não consegue ainda fazer esse salto aqui do Ebiso Minami, que eu sei que é um pouco complicado, eu apanhei muito no começo também. Então vamos lá ajudar quem tá precisando aí e vamos embora pra pista. Bom galera, vamos lá. Eu vou colocar aqui também o marcador de velocidade, que eu acho que dá pra ajudar mais também. Deixa eu ver onde que eu vou colocar ele aqui, tá bem no meio. Como eu jogo com óculos, eu não sei aonde que ele tem que ficar aqui certinho pra vocês poderem enxergarem ele. Eu acho que aqui dá pra enxergar ele. Vocês viram a velocidade que eu vou estar entrando aqui na curva. Como que eu faço? Isso aqui não é o que eu não tô falando que é o certo de fazer, é o que eu uso e eu tenho acertado algumas passadas bonitas aí. Vamos lá, aqui ó, para começar a treinar, vamos vir aqui, largar sempre daqui ó. Deixa eu fazer ela devagar primeiro para vocês entenderem. Eu vou vir aqui, segunda, vou entrar de terceira, mais ou menos aqui a gente corta esse caminho, joga ele e aqui já puxa. De terceira com o pé embaixo, ele tem que passar com a traseira raspando aqui. E geralmente aqui assim mais ou menos a gente dá um freio de mão para ela poder dar uma essa patinada aqui. E tem que usar bastante embreagem, tá? Por isso que eu jogo LFS aí, eu apanho nas embreagens, porque aqui eu uso bastante embreagem para você segurar um carro um pouco mais, para você não deixar ele ficar tracionando muito tempo. Vou até colocar também aqui o cadê o negocinho de embreagem? Vou colocar ele também aqui os comandos de acelerador, pra vocês terem uma noção do que eu tô fazendo. Vamos lá. Então tá aí. Vou deixar bem na cara aqui. Embreagem azulzinha, ó. Acelerador aqui. Vamos lá, vamos tentar dar a primeira passada aqui então. Vamos ver se eu vou acertar, né? Pode ser que eu erre também. Acontece de errar, né? 100% de acerto, não. Vamos lá, fica de olho na velocidade aí. Eu já vou no instinto aqui, eu não vou ficar olhando a velocidade não. Jogou, pé embaixo, freio de mão, voltou a segunda, vai dosando. Ó, deixou sair, pé embaixo. E isso aí galera, tá vendo? Não é nenhum bicho de sete cabeças não. É só a gente conseguir coordenar direitinho aqui o que que... Quais são os movimentos, é porque são muitos movimentos juntos, né? Mas dá pra fazer, ó, vamos lá. Primeira pé embaixo, segunda pé embaixo, terceira pé embaixo, abre, jogou, chutou a embreagem. Ih, rodou. É o que eu falei, tem hora que erra, ainda mais comentando. Eu esqueci desse detalhe também de falar com vocês pra te dar o chute na embreagem ali na hora que estiver passando na cabeceira aqui, ó, do salto. Vamos voltar lá. Aqui, ó. Estamos aqui na cabeceira do salto. Deixa eu dar um zerinho aqui. Aqui, ó. Na hora que eu vou iniciar o drift aqui, eu tô de terceira, eu jogo no contra, chuto a embreagem, solto de uma vez pro carro já entrar atravessando ali no muro, né? Vamos lá, vamos fazer mais uma passagem aqui. Vamos fazer mais uma passagem. Sai aqui, primeira, segunda, terceirinha, jogou lá fora, chutou a embreagem, saiu, ficou muito por dentro da curva agora, tive que dar um pouco de freio, vocês viram no gráficozinho do freio aí que eu tive que dar o freio porque eu caí muito dentro da curva. Quando a gente cai muito dentro da curva assim, tive que deixar ele espalhar um pouco, dei um pouquinho de freio e segurei no freio de mão para ele poder deslizar mais. Então a gente tem que ver de acordo como que vai cair com o carro ali. Pode ser que ele caia muito dentro da zebra, muito fora da zebra. E
E aí você tem que ir controlando. Vamos lá, mais uma aqui, terceira. Chutou a embreagem, jogou tudo. Ó, a traseira passou perto. Ó, seguro no freio de mão que ele vai chegar. Fez uma linha horrorosa aqui, mas deu para aproveitar a volta. Então, galera, isso aí é o que eu uso. Tem dado certo, consigo fazer umas passadas boas aqui. Depende um pouco do carro que você tá jogando, né? Tem carro que é mais difícil de segurar, tem carro que pica mais. Tá bem mais forte o carro. Ó, passou perto agora, hein? Vamos segurar aqui já, senão ele vai embora. E agora deu uma passada mais bonita. Tentar pôr a terceira. A terceira dele aqui é muito longa. Eu tive que dar um chute na embreagem e eu sei e não continuou. Galera, é isso aí. Isso é o que eu uso. Espero que tenha ajudado alguém a fazer aqui a Ebisu Minamo ou Ebisu, cada um fala de um jeito. Primeira, segunda, terceira, pé embaixo, chute na embreagem, ó. Conta, chute na embreagem e deixa o garoto passar perto do muro, ó. Pé embaixo. Voltou a segundona. Vai controlando aqui no acelerador. Segundo, esgoelando e fecha. Se quiser fazer ela toda, opa, vamos fazer ela toda aqui, ó. De terceira, vou dar um chute de embreagem aqui, deixar ele subir. Voltar uma segunda. Vamos fazer ela toda aqui. Eu puxar o freio de mão, mas nem precisou, não. Só segurei na embreagem. Ó, só fazer ela toda. É isso aí, ó. Terceirinha. Viu que eu tinha que segurar no freio de mão bem antes agora, porque ele tá numa posição mais um pouco mais difícil. Galera, isso aí, vou ficando por aqui. Espero que tenha ajudado alguém aí, alguma das minhas dicas tenha ajudado vocês aí pra tentar fazer a pista. Então tentem aí, pratiquem. O negócio é praticar. Quanto mais praticar, mais você vai acertar, beleza? Então é isso aí, vou ficando por aqui. Já deixa o like aí pra fortalecer o vídeo. Até mais, valeu e fui!